Entendeu, mano? Bicho que os ciganos são pessoas que convivem em grupos. De que forma eles se organizam política e socialmente? Assim como todo grupo social, os ciganos também possuem suas regras, né? Que são estabelecidas a partir de cada contexto. É comum que existam algumas regras que prevalecem entre a maioria dos ciganos. A questão do casamento, ter uma regra mais de casamento interno. O casamento preferencialmente vai acontecer dentro do grupo, né? Não é que isso aconteça se não acontecer amor. Preferencialmente vai acontecer a regra de cigano casar com cigana, cigana casar com cigano. E daí esses acordos eles vão acontecer entre os grupos que moram em localidades próximas ou até mesmo no mesmo grupo. E aí existe também como outras regras. Eu acho que a primeira coisa que me levou a querer continuar a pesquisa com ciganos foi a forma de educação. Como eu já vim da antropologia da criança, que é uma vertente da antropologia que busca incluir a voz das crianças como sujeitos de direito e possuidores de agência nos seus grupos sociais, quando eu cheguei para fazer pesquisa no cigano, eu lembro que a primeira vez que eu cheguei lá, eu vi aquelas crianças que tinham uma autonomia incrível, sabe? Que não tinha esse cuidado extremo que eu vejo que tem na sociedade. Não é na sociedade tradicional em si, mas é porque eu falo a sociedade da gente. Mas quando eu falo a sociedade da gente, os ciganos também fazem parte dessa sociedade. Mas são grupos sociais distintos. As crianças do grupo social que a gente vê mais urbano tem toda aquela proteção, todo aquele cuidado. A criança não pode isso, a criança não pode aquilo, não pode andar descalço. E daí eu vejo que a vivência, a educação e a forma de se pensar o grupo, ela interfere diretamente na forma de educação das crianças. E a criança ela tem essa liberdade, ela tem essa autonomia. Ao contrário do que se pensa em que, o que é que você vai ser quando crescer? Que perguntam as crianças que estão no contexto urbano. Se pergunta a criança, ela vai aprendendo a ser cigana, ela vai trilhando o seu caminho, ela vai aprendendo a ser uma... Ela já é uma pessoa, né? Mas a questão da autonomia ela vai sendo construída mais fortemente no cotidiano. E isso faz parte de como se organiza, né? De como se constrói um grupo, como se constrói essa identidade a todo tempo e como eles fazem questão de manter isso tão fortemente.